É bombástico. E Virgínia faz uma festa luxuosa, maravilhosa para Maria Alice. Acompanhe aqui no canal. Veja que lindo. Chegamos aqui na festa, gente. Vou mostrar pra vocês a área da brinquedoteca. Maria Alice já tá aqui, né? Óbvio. Ó, olha como tá lindo. Tem som pra criança aqui. Que legal, ó. Ajudando na festa. Olha, tem brinquedo pra adulto aqui também. Você sabe que depois que o álcool entra, amor, vai todo mundo entrar nesse touro mecânico aqui, que eu tenho até medo. E tudo personalizado, aniversário da Maria Alice, ó. Tudo incrível, olha, gente. Tô dando honra e glória a Deus, tá lindo demais. Olha esse drink da Pri, gente. Um gelo de unicórnio. Pelo amor de Deus, isso foi ideia da Andrea. Total, amei, amei. Ó. Oi, querido! Galera, eu estou um pouco sumida daqui porque eu tô dando atenção pra todo mundo, né? O povo tá chegando, todo mundo já aqui, ó. Inclusive, não vou perder meu irmão ainda, minha Melo, já é a mãe dela, vou comentar agora. Ó, nossa, essa luz, você arrasou. Ô, John! Eu amo, gente, John já tá ali. Estamos todos aqui, ó. O pessoal tá chegando. Você que deu outro, tem um lá. Unicórnio de pelúcia gigante. Um não, né? Olha isso. Meu Deus, que coisa mais linda. Tchau, neném. Tchau, neném. Tchau, neném. Olha que coisa mais linda. Pois é, galera, agora estamos preparados para ir pro aniversário da Maria Alice. Olha, pra você ver como é que tá a gata loira. E a minha sogra hoje tá gata, hein? Acho que hoje já vai arrumar um namorado. Deus nos defenderá. Gente do céu, chegamos aqui no aniversário da Maria. Olha que lindo que tá aqui. Lindo, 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 lindo. Aqui é a parte externa da festa, tá vendo? Olha aí. Ali vai ter um barzinho. Boa tarde, tudo bem? Todo mundo preparado para servir drinks aí hoje. O pau vai torar. Aí, gente, olha que lindo lugar, olha. Nossa, olha. Ali é o buffet, né, que fala, olha. Boa tarde. Boa tarde, é o chefe aí, ó. Aqui é a brinquedoteca. Olha que top, gente. Nossa senhora, que mundo encantado é este? Olá, boa tarde. Gente, tem som pra criança. Olha só, gente. Maria Alice tá pegando fogo. Vai, meu amor. Deixa a vovó levar. Sobe ela aqui. Sobe ela aí. Maria, que... Gente, olha. Cadê o sorriso da tia Ana? Da tia Verusca. Cadê o sorriso da tia Verusca? Aí. É, você tem que deixar ela bem à vontade mesmo. Gente, olha, aqui na brinquedoteca tá bombando. Que isso, fumaça? Olha, tem o DJ das crianças. Ó, top. Aqui, ó. Não, eu tô encantada com a vista aqui de Goiânia, olha. Maravilha. Linda a vista, né? Filmar. Vou mostrar pra vocês a vista. Olha que lindo que tá isso aqui, gente. Bom. Olha a vista, gente, de Goiânia. Ó.